Gente, rapaziada, easy peasy, cara, é isso, fechamos, alô Bison, abraço, você viu o Cold ali e o Zangão roubadíssimos, né cara, o Zangão pra estunar, pra não deixar o Dalcinho tá, e o Cold pra ficar puxando os caras e vem cá que eu vou te matar, ignorar o bonecão lá. Mas é isso, cara. A comp foi como? A comp de 500 e quanto? 300 e... Quanto de força? 248. Conseguimos, cara. Conseguimos, ó. O esquema é isso. Botei o Evru, tanca Fireball. Uta, vai stunar. Shoryuken. Aí tem que esperar a próxima Fireball. Uta com o Evil Ryu, Uta, vai stunar. No caso, não stunou. Comigo, não stunou. Aí eu liguei a árvorezinha pra curar. E já fui, eu até esqueci de usar a luva, né? Acabou que... E aí dali, começa a puxar com o Cold direto. Né? Na segunda rotação, se você não conseguir stunar, liga a árvore assim que a bola cai no chão. E começa a puxar com o Cold. Começa a puxar com o Cold e faz sempre a mesma sequência. Cold, cura, Zangão, Shoryuken. Cold, cura, Zangão, Shoryuken. Cold, cura, Zangão, Shoryuken. Aí deu certo, né? Show de bola, rapaziada. Porra, consegui passar dessa fase. Agora nós conseguimos. Pegamos 18 dias de avanço de experiência por causa do evento boladão, rapaziada. Fomos o segundo. Aí, só 18 dias. Isso é muito bom, cara. Isso aqui, ó, mais 6 mil. Nossa, é muita gema. Mais 7 mil gemas. É isso, rapaziada. Agora a nossa conta tá setada pra gente chegar no 1540 e no 200. Pegou recurso pra ter vantagem em cima do resto do servidor. Então, é isso. Conseguimos fazer o andar 1140 com a comp fraquinha. Falta muito pouco, cara. Falta muito pouco. É o detalhe. É um críticozinho. É um segundo. Deixa eu ganhar. Agora nós ganha. Vai se ferrar. Agora é nosso. Agora é nosso. Tudo nosso, nada deles. Não! Meu Deus, ele não vai morrer, velho. Olha essa parede. Não, não, não. Não li, tanca. Tancou. É nóis, ganhamos. Beleza. 12:40. GG, família. Meu Deus. E vocês achando que o 11:40 é difícil? Meu amigo MV foca em P. Cadê o Bison? Cadê o Bison? Com Bison é fácil, né? Dois Ryu, só botar o Bison. Mas eu não tenho. Me virei com Zangão, cara. Esse é o bicho. Zangão. Zangão é o bicho, cara. Não, sem mais. Zangão é o bicho. Vamos ver se me dá os tiros aqui. Tá em raio ainda? Eu quero raio, né? É, eu quero raio. Vem aqui na cajetinha. Vamos dar 20 tiros aqui. Pela comemoração aí do 12:40. Flopou. E flopou. Grande recompensa, hein? Mas é isso, família. Feliz. Fechamos o 12:40. Tamo junto, um abraço aí, fiquem bem. Ah, lembrando, que a guilda, entra na nossa guilda, rapaziada. Temos vagas, ó, temos 3 vagas, na verdade temos mais. Deixa eu tirar o cara que tá um dia offline, ó. Um dia offline vai rodar. Remover. Ih, tem outro um dia offline aqui.
que mover. Porra, tem um monte de offline, hein? Temos vagas, cara. 6 vagas, rapaziada. 6 vagas, entra na guild aí. Vamos regaçar, beleza? Enquanto isso, aqui nós bota o anúncio 24/30. Falta 20 minutos. Então, ó, ourselves 2185 underline 435. Dá apply lá que temos vagas para quem quiser jogar, beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Abraço a todos. Próxima família.